такие, умные люди. Ты мастрый. Какие красивые. Македония. Мапиц. Parece que sim. É pedra, sim. É mármore travertino, eu acho. Parece, pelo menos. Olha isso, pra ir na geladeira, tem as massinhas lá. Olha só, cozinha. Parece ser. Um parece ser até. É, verdade. Campari. Esse sim. Pois é. Ai, aquele queijinho que eu amo. Que máximo. Os grandes ao mesmo preço, os pequenininhos, coloridinho. Aqui, vários tipos. Olá. Olá, sim. Seguida. Olha, parece aquele episódio do Pica-Pau, dos relógios. Ó, cafeteira italiana ali, ó. E café numa vending machine. Acho que estão perto do Panteão. Ouvi um show. Depressivo. Bombas tem uma vida mais legal que a minha. Por quê? Elas moram numa cidade com a vista pra tudo que elas quiserem ver. E entrar nos lugares que precisa pagar de graça. É. E comida. Mortas daí. Comida sem precisar trabalhar também, né? E podem beber água da fontana de Trevi. E elas podem voar, isso. Mas eu preciso de passagem de airplane, de avião.